fazer um drift, o bagulho já foi pra um lado, acabou o ângulo do volante, já rodou. Os malucos estão tudo correndo. Trombei os moleque no posto da Europa. Bom, rapaziada, esse vídeo aqui a gente vai gravar o Faustino, mano. Ele foi entrar na pista, rodou e aí acabou, ficou dando zerinho, fazendo meio que um driftzinho assim. Foi muito bom, mano, foi muito da hora. Só que é um novo formato, então a gente tem daily vlog onde a gente fica comentando as coisas e tem vídeo de compilação onde não tem comentário. Então vocês vão assistir literalmente o vídeo e o máximo quem vai falar são os pilotos. O resto é só colocar o fone e curtir, mano, um monte de racha que a gente gravou aqui na Race 100-200, fechou? Tamo junto e ó, não esquece, a gente tá gravando a saída do evento também. E essa saída vai estar animal, porque é só super carro acelerando aqui, fechou? Bora pro vídeo. Olha o burnout! Ah! É gaita, né? A tal da gaita! Rapaziada, vocês estão ligados o quanto que eu sou apaixonado pelo GTI, mano. E olha esse daqui, velho. Lindo demais, velho. E aí, gatão? E aí? Bom demais? Beleza, mano. Como que você tá? De boa? De boa. Ô, que GTI maravilhoso, velho. O que que você fez nele? Nossa, tudo que você imaginar, mano. Nitro, turbo, injeção, tela. Esse aqui é o... Caraca, forjadão. É o forjadão? Esse é o forjadão, mano. Cara, eu te conheço por causa da Agnelli. É, é isso aí. Caraca, que da hora, velho. Vem quantos, mais ou menos? Uns 650 de roda. Nossa, tá tesão então. É, hoje não tá muito bom, tá com o turbo meio zoado, mas útil. Da hora, mano. Filmar ele lá passando. Valeu, viu? Olha isso, velho. Capuzão de carbono, a roda já dá o tamanho do frio, velho. Foda. Esse aqui, ó. Tá porra. Vamos ver o GTIzão. Velho, tá puta porra! Que pariu, velho! Nossa, acelera, foga lá.
3, velho. Viado, ele já anda do lado do meu Jetta. Com o Jetta ainda de ré. Olha quem tá aqui, meu. Mano, que coisa linda. E aí, tudo bem? Muito calor aí? Nossa, tá um sol bacana, né? E pra correr assim no quente fica... É, fica pior, né? Vou dar a primeira puxada agora. Vai? É. Caramba, mano. Já correu aqui nessa pista? Não, primeira vez. Não, primeira vez. O que, que tem de preparação? Tem estágio 3, fiz no Alex, Tramaioli, ATM 700, né? Então, um rotorzinho de turbina e WMI, praticamente. 700 de roda. Pouca coisa, mano. É. Vai ter um pega sério. Hoje... Gustavinho Lima, que tem azulzinho igualzinho essa aqui, mesma preparação. É? É. Fiquei sabendo aí, tô perguntando se o Chus vai ter coragem de correr contra a Kátia. O que você acha? Ele não veio, já frouxou, já pro Jaquinha, já não vai vir. Puta merda, velho. Não vai vir. O povo já tava falando aqui, eu falei, ih, vou até perguntar pra ele. Ia tomar da japa. É, velho. Cara, que da hora. Você acha que você vira quanto, mais ou menos? Ou não tem nem... Não sei, é pra virar entre 260 e 270, eu acho. Boa. Alguma coisa assim, não sei, 265, 266, alguma coisa entre isso. Boa, nossa, cara, que da hora, meu. É isso aí, boa sorte. Obrigado. E vai dar certo, vai virar bom. Obrigado. Se Deus quiser, essa daí vai ser top, hein? Obrigado. A 248. Vamos lá devolver pro Murilo? Boa. Capacete. km/h. O carro é forte. O carro é legal. Tá suja a pista, hein? É bonito, tá batendo? Aí sim, hein? E aí? Vai. Ai, papai! E aí? E aí? O que você acha que vira, Luan? Já falei, eu acho que 245 dou 250. Não, mas vai ser só 400 metros. Por quê? Porque o final lá tá sujo de óleo. Não pode até o final. Putz, que droga! É, então. Entendi. 400 metros eu faço nem ideia. Nem eu. Não faço ideia, mano. Não deu tempo do Faustino. O Faustino não acelerou, não. Bom, vamos ver o que aconteceu. Tomara que não tenha quebrado igual meu carro, né? Ah, rapaziada, ó. O Digão da Speed Junk tá marcado aí, ó. Vai correr agora com a 3 dele. Vamos ver como que vai ser, mano. Igual levou, mano. Tá porra. Oh,
lindão? Você tá bom demais? Tá bom demais? Ô, que foi aquilo ali que você fez na hora de entrar na pista? Ah, véio? Fazer um drift, o bagulho já foi pra um lado, acabou o ângulo do volante, já rodou. Os malucos estão tudo correndo. Ô, mas é bonito demais, velho. É bonito, louco, né? Da hora, velho. Ô, vem quantos cavalos nele? 411, sei lá, por aí. 411? É. Da hora, velho. Matheus, dianteira mais rápida até agora. Aí, ó, carro do Digão. Chama, filho. E aí, tá bem? Bora. Bora alinhar? Stage 2 aqui, hein? Quantos cavalinhos que vem aí? 315. Ah, esse acha que vira quanto? Puta, vou tentar agora, vamos ver como é que vem a primeira puxada. Bora lá, bora lá. Já vai lá, só não alinha. Esportivo vermelho ou esportivo amarelo? O vermelho, né, mano? Foi? Muito mais rápido. Ah, esqueceu tudo. Pariu! 2 metros, gente!
fez ali em cima 260 por hora. Mais um excelente.